Estamos de volta com o Balanço Geral, Hora da Venenosa! Isso! Diga, Jéssica. E agora é hora do quê? É hora de... Deixa eu ver aqui. Feito, pessoal. Até amanhã. Como assim? Não, volta aqui. Não. Ainda tem um tempão de programa. Não, nem vem, porque é folga. O meu aqui já era. Já era? Tá muito adiantado esse teu relógio. Agora é a hora do TBT. E olha o que eu separei especialmente pra ti, Samuca. Que legal. Roda aí. Tá, uma só. Uma mão pra cima. Uma mão pra cima. Aí a outra pra frente. Tipo, nas rédeas do animal aqui, ó. Vai, vai, Samuca. Vive a vida louca. Laçando, laçando. Laçando. Aí tem as gurias que fazem assim também. Mas os meninos podem fazer também? Pode também, vai. Tchau. Ó, é. Puxo, é, um, ó. Solta os cabelos. Ser um. Barbaridade. Isso é uma dança, Jéssica? Vai, dança. Isso, te empolga. Que isso? É a dança do Ricky Martin. Não é assim que ele dança? Ele faz umas manobras com a mão, senhor. Tem que ter mais energia, Samuca, vai. Bota a energia aí. Ó, ó, ó. Sim. Abre as mãos. Vamos lá, vamos lá. Tá bom assim, Marquinhos? É isso aí? Vamos lá. Come on! Vai, vai! Vai, Samuca! Isso! Bota energia! Aê! Abre a mão, abre a mão. Por que abre a mão? Isso aí é pra fazer economia, né? O cara faz uma festa, tem que fazer economia. Se abrir a mão, já era. Pra que a mão? Não entendi também. Vai. Também não entendi por que abrir a mão. Você é o criminoso. Que é isso? É a dança do Rick Martin. Não tá boa a minha dança hoje? Alguém. Nunca me dediquei tanto pra dançar bem. Gente, vai, vai. Até porque eu... Continua, tá bem? Só falta o Rick Martin. É? É, eu gosto dele. Só falta dançar igual a ele. Só falta. Mas não tem um pôster dele no meu quarto, verdade, igual o Chico, né? Ai, Samuca, tá? Fica dançando aí. Ele tá mais rebolativo. Ele tá se empolgando. Aos poucos vai, né? Devagarinho, devagarinho, né? Aos poucos ele vai. Agora deixa eu falar pra vocês que a DR está formada. Débora Albuquerque e Bruno Salomão. Márcia Felipe Rodibala, Mirella e Hugner, a Mari e o Matheus estão na primeira berlinda quádrupla. Quem você quer que fique? Vote agora no r7.com. Roda aí. Chegou aquele momento nada tranquilo e nem um pouco favorável. A DR vai ser entre quatro casais. Entre no r7.com e vote. Débora e Bruno, Márcia e Rod, Mari e Matheus ou Mirella e Hugner. Quem você quer que continue no jogo? Hoje, 10h30 da noite, ao vivo. Ó o sinal de alerta piscando. Tem eliminação. O público vai julgar de acordo com as atitudes. Power Couple Brasil. Primeiro quádruplo. Vamos ver o que eles estão fazendo agora, daquela espiada, na mansão Power Couple Brasil. Ó, Márcia tá cozinhando. Deve tá fazendo um brodo. Tá na DR, mas ela tá fazendo os afazeres dela na casa. Ó, o Hugner também tá na berlinda. Ah, ajeitando o bigode. É, pensativos, ó. Cozinhando, mas pensando. E o Hugner ali sentado. Será que ele faz de boia lá? Será que ele sai hoje, gente? Ah. Será que a Márcia e o Rodi saem? Ixi! Ó, assistam também como a gente pelo Play Plus, playplus.com ou com o aplicativo no celular. Um beijo no seu coração. Já amanhã terminamos? Estamos de volta. Tchau, Samuca. Coloca o som do Rick Martin pra gente se despedir. Nos siga também pelas redes sociais, @RecordTVRSOficial. Fique agora com a novela Prova de Amor. 6 da tarde, tem o Cidade Alerta com Vanessa Pires. Na sequência, Rio Grande Record com Simone Santos. Tchau.